Seguinte, meu saldo na carteira da Steam nesse exato momento é de R$4.902,94. Eu irei gastar toda essa grana em cápsulas. Fubeitado, mano. Fubeitado. God. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net. Utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. O melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Deposite por Pix, cartão de crédito, boleto, skins. E ao utilizar o meu cupom, esse mês você participa do sorteio de 5 Karambits Doppler. Mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler. Vocês amaram. Naquela época foi o maior sorteio que eu já fiz. E agora eu subi o nível 5 Karambits Doppler. Utilizou o cupom, só preencher o formulário. Link na descrição. Com inteligência e paciência, você consegue multiplicar as suas skins no Insane.gg. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO337 e ganhe 100% de bônus. Você basicamente dobra o que você depositou. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Mês passado vocês gostaram do sorteio das 5 M9s Doppler, né? Esse mês, eu repito o sorteio para todos os usuários do cupom CACHORRO337 ou cupom DOG aqui no Insane. Utilize um desses dois cupons, preencha o formulário que está na descrição e concorra a 5 M9s Doppler, insane.gg. Joga safe, mano. Link tá na descrição. Rapaziada, seguinte, meu saldo na carteira da Steam nesse exato momento é de R$4.902,94. Eu irei gastar toda essa grana em cápsulas. Quais cápsulas? Cápsulas da ESL Colônia 2014, das lendas e dos desafiantes, né? Vamos buscar de lucro. Então a gente tá aqui gastando, como eu já disse, quase R$5.000, R$4.900. O que seria interessante? O que nos daria lucro? Na cápsula dos Challengers, a gente tem o adesivo da iBuy Power, avaliado em R$1.500. Tem o adesivo Titan, avaliado em R$800. Tem uns adesivos interessantes, né? Da Vox Amor, R$800. Dos adesivos holográficos, apenas o adesivo da Kumpenyak Wolves, da MTS Gaming God e da Epsilon Esports, que são times que eu nunca nem ouvi falar. Enfim, são esses os adesivos holográficos que não pagam. O resto, tudo paga. Por que paga? Porque a cápsula custa em torno de R$300, de 300 a 340. Então um adesivo de 500 tá muito bom. E temos a cápsula das lendas, Legends, onde temos um adesivo da Dignitas, avaliado em R$3.600. Então assim, um adesivo desse já garante o nosso lucro. Então tem aqui, ó, lendas da ESL Colônia 2014. Vamos comprar algumas cápsulas. Eu vou comprar das duas, das lendas e dos desafiantes. Tem duas cápsulas por 308. Vou comprar já essas duas cápsulas aqui. Lembrando que pra abrir a cápsula você não gasta nada, né? Você só abre a cápsula e já era. Não tem chave. Então é sussu. Bem suave. Beleza. Comprei. Aí tem mais uma aqui por 328. Ah, vamos gastando nossa grana, tá ligado? Não vai dar pra abrir muito. Mas vai dar pra abrir algumas. Vai dar pra fazer um bagulho da hora. Deixe muito like nesse vídeo pra eu gravar um vídeo abrindo mais. 20, 30, 40, 50, não sei. Quem não lembra, é a meta de hoje. Quando abri cápsulas Katowice 2015, tirei o adesivo mais caro, que é o Vox Amor. Foi demais. Então, por favor, eu não quero nem ver, mano. Eu não tô preparado, né? Eu não creio nisso! É nóis! Cê é louco! A cadeira foi pro brejo, mano. Ai, meu Deus, eu não creio nisso. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, fio, ó. Comprei 15 cápsulas. Deu um total ali de 4.900. Eu vou começar abrindo. Aqui tem o Titan, né, no caso, e o iBuy Power. Deixar as minhas caras por último. Vou gastar meu azar aqui primeiro. Então vamos lá, começando a brincadeira. Adesivos holográficos. Roxinho. Roxinho na tela. God, boa. Já boa. Começamos. Já começamos com Natus Vincere. R$500. Mano, o da hora é que, tipo, são todos bonitos, pelo visto, mano. Então. Importante que o Super pagou. Pai, mais um Natus Vincere, mais um roxinho, seja lá qual for, beleza. Não deu, mas não tem problema, né? Não dá pra querer roxo toda hora. Só que a gente começou muito bem. Começamos muito bem. Não sei, esse aqui não é muito caro. Na teoria é o mais raro da caixa, mas vale 233, não pagou a cápsula. E o outro que a gente ganhou, 86. Aí é foda, velho. Ah, ok, não tem problema. Eu sei que vocês gostam da Navi, né, por causa do simple e tudo mais. 20 mil likes nesse vídeo, eu sorteio o adesivo da Navi. Se não, é meu, sem choro.
baitado, mano. Jurei que virou Eyeball Power. Foi full baitado, mano. Full baitado. God. Mais um. Mano, não tamo mal. Comecei a abrir as cápsulas do Tintigritas e nem percebi. Mas tá aí, ó. Esse é o Eu vi que os adesivos estavam diferentes. É, então, não percebi, mas ok. Ganhei o mais raro da caixa. Vale R$65. Começando agora, né, de forma oficial. Custa R$3.600. Explicando por quê, né, o adesivo mais caro. A logo da Dignitas tá exatamente igual o logo da Dignitas de Katowice 2014. A diferença é que aqui tem esse círculo por trás. Mas se a gente compara, por exemplo, com esse Vox Emnor, não é, embora pareça, não é a mesma coisa, questão de efeito holográfico e tudo mais. Já o do Team Dignitas é, né, e tipo, a cabecinha redonda, o adesivo é redondo, fica um bagulho da hora. Um bagulho da hora. O adesivo tem valorizado muito com o trem. Vamos tentar tirar dois. Vamos tirar... Um tá bom, mas dois tá melhor ainda. Aí, ó, Virtus Pro. Holográfico. Beleza, cara. Mano, tá muito bom. Vendo aqui agora, tá muito bom. A gente tá indo muito bem, tá ligado? R$200. Não paga. R$200 tá longe de pagar. Mas, tamo, mano, tamo indo num caminho legal. Tamo indo num caminho bacana. Vem um Dignitas que tá sussu. Ah, nem de Katowice 2014 é caro de, pô, Colônia, vai ser? Mais um. Ok. Outro. Foi entre dois holográficos, cara. Cê é louco. Onda de azar. E ainda vi o Dignita chegando pertinho. Ah, isso aqui eu não quero nem ver, velho. Hellraisers. Não deve ser caro. Deve ser mais barato que o Virtus Pro. Realmente é, R$140. Só que, mano, ameniza muito já o dano. E agora é a última, ó. Lembrando, rapaziada, quando a gente abriu as cápsulas de Katowice 2015, o Vox Emnor veio na última. Então, cara, vamos torcer pra ser nessa. Com certeza, se a gente conseguir o Dignitas, somando com os outros adesivos, teremos um profit, teremos um lucro. Amém. Team Dignitas. Quase R$4.000. Valeu, valeu. Tá suave. Tá tranquilo. Tá não, tá uma bosta. Vamos calcular aqui quanto que a gente conseguiu e somar aí pra ver qual foi o preju. R$500 aqui do Nats Vincere, mais 86, mais 234, mais 32. Nossa, mano. Ô, oh, Vox Emnor, R$800, tio. Que isso? Mano, deu um total aí de cerca de R$2.300. Gastamos 4.900, né? Não foi bom. Perdemos aí 2.600. Mas ok, fazer o quê? Agora, eu não pensei que esse adesivo da Vox seria tão caro. Foi um profit do caramba. Se eu tivesse aberto uma cápsula e tivesse ganho esse adesivo, tava safe do safe. De qualquer maneira, vamos fazer o seguinte, ó. O Vox eu não sorteio nem a pau, foi mal. Mas todos os outros aqui eu posso sortear pra vocês, incluindo o da Navi. Caso o vídeo ultrapasse 20 mil likes nas primeiras 24 horas, então deixa o like no vídeo. Daqui 24 horas você volta aqui, vê se bateu 20 mil likes. E aí, mano, pra participar do sorteio é muito simples. Tira uma print da tela pra mostrar que você é inscrito no canal, que você deixou o like. Manda pra mim na direct do Instagram e embaixo o seu trade link. Batendo 20 mil likes, eu escolho 14 pessoas diferentes, 14 directs diferentes, que pessoas que me seguiram mandaram a print e o trade link. E pra cada um adesivinho, né? E aí vamos ver quem leva o adesivo da Navi. Mas pra isso preciso do feedback de vocês. Tamo junto, valeu. Eu e eu vou ficando por aqui. 2 vídeos novos todos os dias, 14, 19 horas. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Valeu. No lead, no lead. Make it easy like 1, 2, 3. Go, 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 go. 3, 2, 1. I fly, so you can't see me. Swish, yeah. Falling from the first whistle, we go all in. All in. And when calling numbers up and never falling.